Galera, estamos começando aqui então mais um Gameplay do Boy. E hoje eu trago pra vocês as minhas últimas aquisições. Só pra ter um vídeo aí pra lançar, na verdade, nessa quinta-feira. Porque eu tô muito amarrotado de coisa. É amarrotado? Abarrotado? Acho que é amarrotado. Tô muito abarrotado de coisas pra fazer aí nessa semana. Por isso que eu tô meio atropelado. Atrasei o vídeo aí da segunda-feira. Então eu vou trazer um vídeo mais simples hoje, peço desculpa pela simplicidade, mas é o que eu posso postar hoje, galera. Sexta-feira tem Dog News, não percam aí, amanhã, beleza? Ó, joinha, dá like aí no vídeo, se inscreve no canal e eu conto com vocês aí nos próximos vídeos, hein? Bom, então vamos lá. A minha penúltima aquisição foi esse Mario Kart, que eu até já mostrei no meu vídeo aí de mostrando a minha coleção e tal, porque não deu tempo de fazer um unboxing dele. Então, está aí. A fita tá meio feiona, ainda tem que restaurar ela. Já tá aí o tipo de fita que eu, o tipo de caixinha até que eu faço para esses jogos de cartucho. Quem quiser comprar uma dessa, tem o link aí no meu, na descrição do vídeo, beleza? Muito top esse jogo. E vamos continuando. Aí eu tô aqui, jogos de Play 1. Tem alguns que eu tô gravando, né? Na verdade, a maioria eu tô gravando mesmo, porque tá muito difícil de achar jogo de Play 1, exatamente os que eu quero e tal. Então, eu gravei aí, ó, Mega Man X5. Ainda tá no papelzinho aqui, porque não deu tempo de eu fazer capinha pra ele. Pra quem não conhece esse jogo, perdeu muita coisa ou tá perdendo aí do Play 1. Sim, Theme Park. Pra quem não sabe, é tipo um Roller Coaster do PC, Roller Coaster. Muito bom, esse aqui é de Play 1 também. Jogos de Play 1 que já tem caixinha, mas ainda tá sem capa. Bugs Bunny, Lost in Time, é um jogo do Pernalonga muito da hora. Castlevania, Symphony of the Night, também é muito louco. Medal of Honor, Medalha de Honra, aquele jogo de guerra firmezeira. Smurf Racer, pra quem não sabe, é tipo um Mario Kart, só que dos Smurfs, né? Também é legal. Tekken 3, esse jogo não precisa nem comentar, acho que até quem não teve Play 1 conhece esse nome, não tem jeito. Spider-Man, o jogo do Homem-Aranha, é um dos jogos que eu mais joguei no comecinho do meu primeiro Play 1 aí. Agora vamos lá, os jogos que já tem caixa. Deixa eu até ir pegando de baixo para cima para não sair da ordem alfabética aí. Destruction Derby Hall. Esse jogo aqui é um jogo de corrida, só que ao mesmo tempo ele também tem umas coisas aí de destruição de carro, tipo aqueles Coliseu de gladiador, só que para carro que o povo fica se batendo lá. Muito da hora esse game, já tá com caixinha, firmeza. Próximo. Driver. Nossa, galera, pra quem acha que GTA foi os primórdios de jogo de polícia e ladrão na cidade correndo com o carro, estão enganados. Driver é o bebê dessa linha de jogos. É, pra mim, o melhor jogo que teve de polícia e ladrão na época, na geração do Play 1 aqui. Nossa, perfeito. Vamos lá. Harvest Moon, Back to Nature. Pra quem não conhece, o Harvest Moon é um jogo de fazendinha. Saiu várias versões dele, versão de Nintendo 64, versão de Super Nintendo. Acho que se não me engano até Play 2 tem ele. Muito da hora. Medieval. Pra quem não conhece, Medieval é um jogo que você é soldado e caveira. E que você tenta salvar o mundo das maldades aí. Ele ressuscita, na verdade. Pelas metades, né? Coitado. Muito da hora esse jogo. Metal Gear Solid, pô, nem vou comentar. O jogo é tão bom que existe versões dele até hoje sendo lançadas para Xbox 360, para Play 2, para Play 3. Bom,
Fenomenal. Acho que na verdade Xbox não chegou a sair Metal Gear, se eu não tiver enganado. Me corrijam aí. Metal Gear Solid VR Missions. Para quem não sabe, esse daqui é um treinamento do Metal Gear Solid. É esse aqui eu joguei mais do que o próprio Metal Gear em si. Pô, galera, demais esse aqui. Esse aqui é fenomenal. Outro. Parasite Eve. Esse aqui é o Parasite Eve 1. Esse eu não joguei tanto, para ser sincero, nem curto muito ele. Mas eu sou extremamente viciado no Parasite Eve 2. Então eu tenho que ter o 1 por respeito ao game. São dois CDs, tá, galera? Parasite Eve 2. Sim, eu acho esse jogo melhor que Resident Evil. Ele é um survival horror de parasitas que causam mutação em humanos, animais e tudo mais. Muito fera esse jogo. Os amantes de Resident Evil vão me matar agora. Mas sério, joguem, depois falem. Também é dois CDs, tá, galera? Vou mostrar aí como que fica os dois CDs dentro dessas caixinhas aqui. Beleza? Power Rangers Like Speed Rescue. Na verdade, esse jogo aqui eu acho ele bem zoado, mas como marcou muito a minha infância, porque eu comprei ele na minha infância, ele marcou demais, então eu decidi pegar ele de volta pra minha nova coleção aí. Próximo, Resident Evil 2, também são dois CDs, aquele mesmo esqueminha, joga pra lá e pra cá. Pô, é demais, não precisa nem falar o que é Resident Evil, né? Principalmente o 2, que você joga com a Claire e com o Leon. Tem dois CDs, cada um você joga a história de um. Monstruoso esse jogo. Resident Evil 3, Nemesis. Pô, até quem não conhece Resident Evil já ouviu falar nesse nome. Nemesis. Ele é horroroso. Stars. Quem não tinha medo de quando ele saía aparecendo falando Stars? Spider-Man 2. Sim, é o Homem-Aranha 2. Eu mostrei ele que eu tenho um, tenho dois também. O 2 que eu me lembro não é muito legal. Eu até dei uma jogadinha nele só para ver se era esse que eu tinha. Não, na verdade eu tinha um. Aí por isso que eu gravei o 1 também. Esse aqui é o do Electro. Não é tão legal, tá, galera? Mas não deixa de fazer parte da coleção. Test Drive 6. Essa também dispensa comentários, né? Pra quem curte jogo de corrida, Gran Turismo e Test Drive não faltava na coleção de todo mundo. Test Drive 6, tá aí. Tony Hawk pra Skater 2, que eu tô até fazendo gameplay aí no canal. Quem quiser curtir o gameplay do Tony Hawk, eu vou deixar um link aí do lado agora, clica nele e seja feliz. Tá quase acabando, falta só uma parte pra zerar ele lá. Na verdade eu já zerei, ficou só faltando uma missão, vou fazer em outro vídeo. X-Men vs Street Fighter. Esse jogo aqui eu jogava num fliperama quando eu ia de férias pro Guarujá. E eu descobri que ele saiu versão pro PlayStation, então eu comprei ele pro Play 1 na época que eu tinha Play 1. Agora nada mais justo do que eu repor esse game na coleção, né? Pô, indescritível X-Men vs Street Fighter. E claro, né, galera? Esse aqui não podia faltar. Yu-Gi-Oh! Forbidden Memories. É aquele jogo de carta destruidor. Muito bom, galera. Recomendo aí demais pra vocês. Então era essa minha, meu, esse meu vídeo de hoje aí, na verdade. Vou mostrar como que ficam os jogos aí de costas, né? Fica muito legal. Tá aí, ó. Então é isso aí, galera. Vou terminando o vídeo por aqui. Agradeço por vocês terem vindo fazer parte deste vídeo. Dá o seu view, dá o seu like. E não se esqueçam aí de se inscrever no canal. Valeu, falou! E isso sim é a pontuação de campeonato, hein, galera? Super Nintendo. Quem quiser ver todos os jogos aí, dá um pausezinho. Aí aqui tem o meu Cogumelo e o Mario.
E aqui os jogos de Nintendo 64, que ainda comecei a coleção agora, que foi o penúltimo console que eu comprei. Até fiz um unboxing dele aí no canal também.